Bom dia, segundo ano! Que bom que vocês já chegaram para mais um encontro! Eu já estava aqui, ansiosa por ele. Mas por um momento, eu tenho que admitir, eu me distraí pensando no conto da Branca de Neve, que tem sido um conto bem divertido. E através dele, nós estamos conhecendo as características dos contos de fadas. Falando em Branca de Neve, essa noite eu tive um sonho muito maluco. Eu sonhei que eu estava na Floresta Encantada. E que na Floresta Encantada estava assim um climinha meio frio, mas tinham passarinhos azuis que cantavam uma música muito divertida e até uma velhinha que plantava e vendia maçãs. Olha que sonho mais estranho, que sonho mais maluco. Mas enfim, vamos começar a nossa aula de hoje e vamos continuar falando sobre os contos de fadas, principalmente esse da Branca de Neve. Alguns dias atrás, nós conhecemos uma versão diferente desse clássico da literatura. Nós conhecemos um texto que tinha o título de O Presente de Agradecimento. Nesse texto, Branca de Neve iria reencontrar os seus amigos e estava levando um presente até eles. Agora, eu quero convidar vocês para construir um final diferente para essa história. Ou melhor, continuar essa história. Porque até onde nós conseguimos ler, a história terminava assim. Branca de Neve teve que concordar. Quando a cabana dos anões surgiu, ela se apressou. Mal podia esperar para rever seus amigos. E não tem um fim. Você deve reler essa história lá na página 19 e pensar num final divertido, num final interessante para essa história. Pensa comigo. Qual foi a reação dos sete anões ao encontrar com Branca de Neve e com o príncipe? Fizeram? Será que eles tomaram susto? Será que eles já estavam esperando por essa visita? Será que eles estavam trabalhando e aí quando encontraram Branca de Neve ela já estava na casa deles, como na história original? Será que os anões gostaram do presente que Branca de Neve levou? Será que eles ficaram felizes? Como esse encontro terminou? Essas são algumas perguntas que você pode responder e usar para concluir o seu texto. Ao final, vale fazer uma releitura de tudo e perceber, será que você realmente fez uma continuação dessa história? Você lembrou de usar letra maiúscula no começo das frases e nos nomes próprios? A sua letra está legível? Você lembrou que usar sinais de pontuação é fundamental para que o leitor possa entender o seu texto? Ponto de interrogação, ponto de exclamação, ponto final e parágrafos para determinar a fala dos personagens? Isso não pode faltar. Se você cumprir esse passo a passo, você vai construir um texto fantástico. E aí, quando o seu texto estiver prontinho, tire uma foto bem nítida e mande para eu ver como ficou o final dessa história. Se você quiser também, você pode gravar um áudio lendo o seu texto. E eu vou gostar bem de ouvir você me contando essa história também. Eu vou ficar aqui, curiosa, esperando para receber a atividade de vocês. Para terminar o nosso encontro, eu vou deixar aqui um exercício de fixação. No livro didático, que é aquele livro mais grossinho, livro didático de português, página 24, 25 e 26. Lá vocês irão encontrar o passo a passo para que esse seu texto fique ainda mais fantástico. Eu vou ficar aqui nesse momento, lendo um bom conto de fadas e vou me despedir de vocês. A gente se encontra, pessoal, muito em breve. Um beijo no seu coração. Bom feriado e até mais. Tchau, turminha!